Como é que foi pro ar, sabendo? Ó! Oh. Não, querido! Tá na subida, vai voltar o carro. Não vai voltar. Meu Deus do céu, cara! Parece o Gabigol depois do Corona, não parece? Tudo bem com vocês? Vieram mesmo, cara? Ei, vocês vieram mesmo? Primeira parada antes do show. Parada, tamo indo pra, ó, acabei de postar um Reels aqui. 7 mil. 7 mil? Nossa. A gente parou, a gente tá indo pra Porto Alegre, cara. Esse vai ser o Vamos Querido, acho que é o nome desse quadro. Vai mostrar a gente na estrada aí. É, primeiro show Porto Alegre hoje. No Porto Alegre Comedy Club. Paramos no posto aqui pra tomar aquela coquinha. A gente não veio de avião, porque a gente tá cuidando da pandemia, né? Olha aqui, ó. Ah, e antes, a gente lá em Itajaí, a gente parou no... na padaria, já metemos dois salgados cada um. Olha a gordura de manhã cedo já. Aquela gordura gostosa, o Henrique tá ali já. Parou pra comer também. O Henrique tem um guarda-chuva aqui, ó. Pensa na pegada desse guarda-chuva. Posso pegar, Henrique? Pode. Olha só, cara. O Henrique tá aqui, ó. O carro. Ah, eu era Uber! É o contrário, o guarda-chuva. Bosta. Meu, mas é. Tá vendo? Aqui. Ele abre ao contrário. Então, Henrique. E aí, tamo aí, né, cara? Olha aí. Mas banana não vai comprar nada. Bora? Bora. Vamos.750 km com o tanque de gasolina do dia, nós estamos com 740 aqui, chega de boa. Meu Deus, cara, tu andou, tu veio de São Paulo descendo a Serra de Curitiba na Pinguela, tu mas, tudo. Mas eu faço igual, eu desligo, cara, aqui. Cara, vai acabar. A hora que der... A hora que der descida, eu desligo, bato a chave, daí dá, vai dar. A gente acabou de sair do posto, tava fazendo essa bobiça toda de pegando bichinho lá. E o desgraçado não quis abastecer. Olha lá, tá piscando mais que pisca-pisca de Natal. Cara, a gente vai ficar na estrada, nessa freeway que não dá pra parar. Com menos gasolina. Por que tu não abasteceu, cara? Rende mais, tem menos peso. Meu Deus do céu, bicho, não acredito nisso. É, ó, menos peso. Olha, não para de piscar. Oh,
gato pega de mão, querido. Tá na subida, vai voltar o carro. Não vai voltar. Meu Deus do céu, cara. Não, adivinha. Adivinha o que que aconteceu, cara? Me fala, de moletom. O que que aconteceu? Vai saber se lá tem posto agora? Opa. Eu falei! Falei que tava piscando! Tá quase? Agora vai ter que empurrar! Vai saber onde tem! Meu Deus do céu, cara! Não acredito! Não, olha! Não adianta não, olha. Você pegar! Deixar acabar a gasolina, né? Não, mas é. A gente. É. A culpa não é minha, vocês não acham o posto de gasolina. Nem dormi, cara, viu? Eu tô morto. Não acharam posto em lugar nenhum. Nossa senhora. 3 horas pra achar um posto de gasolina. Aí, vamos nessa. Hoje é 2 anos em Porto Alegre, acho que eu falei isso, né? Lá no posto ou não? Acho que sim. 2 anos de boa Comedy Club. Tem show com o Gil Lisboa, ele também tá atrasado. Mas daí também não é novidade nenhuma, né? Vamos pra lá agora. Agora a gente vai achar o estacionamento. Se o Henrique conseguir chegar. Tô vacilo? Vacilo. Tem como tu ir rápido pra eu não precisar acelerar o timelapse? E aí, Serena? Tranquilo, tô tranquilo, tô sereno. É gasolina, né? É. A sensação de quase morte, né? Que a gente chama. Não, não, cara, esse filho da puta, porque aí você perde tudo. Merda pra nós. É uma noite de espetáculo de comédia aqui. Recebam pra abrir o show desta noite ele, o grandioso Gil Lisboa! E aí, Gil, qual a tua expectativa? Ah, opa, sério mesmo, acho que tá uma merda, assim, não sei o que fazer, cara, tudo errado, assim, tipo, teve uma hora que o cara mostrou a pista pra mim, eu não entendi nada. Não, vamos falar que é legal. Legal, bom, legal. Corta então, vai. Foi. Brother, foi massa, foi do c... Foi... Meu, só baixa a arma aí, pai. Eu tô muito... Eu tô fazendo isso com improviso, né? Que eu vou fazer rádio agora, na hora do texto. Vai ficar em si, então. Vai ficar de novo. Já volto. Ah, tô chegando. Nossa, não é seu carro, mas... Às vezes tem andado.
Serena aquecendo. Vai entrar no lugar de quem hoje? Denilson? Ô meu, já te perguntaram se essa marca significa muito broche? Não, deixa eu fazer o show lá, meu. Pelo amor de Deus, meu. Sabe que eu tô precisando de fazer aquele show lá, meu? Para de filmar, meu. Eu tô precisando de filmar. Eu fudei o dia da igreja. Aí agora fica só assim, ó. Isso, aí eu vou cortando, boa. Nós. Tiramos com uma fita, mano. Foi, demorou, mano. Aí eu fui na básica, né? Gostei do aniversário. Engraçado, viu? Pra quebrar o clima, né? Mentira. Esse é o meu mais caro que eu tenho. O meu convidado dessa noite. O incrível. Inigrável Godete, senhoras e senhores. Uma, duas pessoas, três, já deu, vergonha, parei pra galera. Deus, esse elenco incrível, Irineu Nicoletti, Marcito Castro, Henrique Sereno e eu que sou Gil Lisboa. E nós tivemos uma plateia incrível nessa noite! Não falei do videogame no começo. Eu vi. Mas não tinha como avisar. O play. Estamos indo pra Torres, que é próxima a Santa Catarina. A gente fez o Porto Alegre ontem, que vocês viram. E agora a gente tá indo pra Torres no... Como é que é o nome lá? Rio Grande do Sul? Não, do lugar. Do Bulls. Bulls. Pizzaria, né? Pizzaria Bulls. E lá vai ter um negócio interessante. Além do show, eu acho que vai ter um negócio interessante. Fica aí com a gente. Ô, filma ali se tem gasolina, por favor. Não, pô, seja franco. Filma, filma. Vai. Será que não vai deixar? Ou não, tá me dando gatilho já. Tudo. Tem gasolina, cara. Já rodamos só 80 km. Faz mais 700. Mas é isso aí, cara, não é
show aqui, velho. O lugar é preparado. E é um lugar bom isso aqui. Ficou dois eventos na mesma noite e já atrapalha, tá ligado? A gente não sabe se todo mundo veio pra assistir stand-up. Parece que não, porque tem criança também. Nossa, já começa a dar um nervoso aqui. Obrigado, e assim, ó, recebam aqui no palco meu amigo, meu irmão, Irineu do Colégio, com os aplausos. E aí, mais palmas pro Henrique, mais palmas, mais palmas. Caralho, achei que vocês tinham vindo ver o touro. Não, tá falando pra ele, não dá pra competir com o touro, né, cara? Não, eu queria aparecer no touro, meu Deus do céu, que lugar maravilhoso. Uma salva de palmas pra vocês, estou aqui hoje nesse frio, que frio. E aí? Foi bem legal, cara. Foi bom, cara. Isso, vai ver uma galera me ver. Muito, todo mundo. O público é seu. Eu falei pra Karina, o público é 100% teu. A hora que eu falei teu nome, deu um estofo. Eu tava com a galera pra assim, vai ser bom agora, clínica no colégio. Foi gritaria, negócio virando, batendo palma. Fiquei muito feliz. Bom, meu amor, deu muito bom. Cara, mas é doido como que muda a plateia, né? Tipo, e o lugar que tu tá fazendo, cria uma expectativa. Por não ser um comedy, a gente já cria uma cena na nossa cabeça antes de fazer o show, né? Tinha criança gritando ali, eu já fiquei um pouco preocupado, porque atrapalha, né, cara? E aí no fim, na hora do show, foi bom. Aí teve o touro, né? Teve o touro. Gostei muito, cara, sério mesmo. E, pô, gostei de que eu tô em uma cidade que é fora do meu estado e veio gente pra me ver, então. Isso é muito legal, cara. Muito legal. Vamos, Guilherme! Meus queridos, ó, já tô em casa, graças a Deus deu tudo certo na viagem, apesar dos pesares. Quero matar o Henrique, mas deu tudo certo. Foi muito legal, Torres, Porto Alegre, pô, 2 anos do Poa Comedy. Fiquei muito feliz de poder fazer show nesse dia tão importante pra casa. E esse foi o vídeo que quis mostrar um pouco da viagem, das viagens que eu faço, né? Foi um dos primeiros vídeos que eu fiz. Agora eu vou para São Paulo essa semana, vou lá gravar um podcast do Rogério Vilela e vou também filmar para vocês. Então, ó, deixa tua curtidinha, se inscreve no canal, comenta aqui o que achou, o que dá para melhorar, tá bom? Que eu vou estar gravando essas viagens aí para vocês acompanhar como é que é a minha rotina na estrada, tá bom? Vamos, querido! Vou dormir 5 dias direto agora. Deus me livre.